corrida. Escolha um modo de corrida. Corrida instantânea. Corrida customizada. Sim! Escolha um personagem. Ryder. Chase. Marshall. Rebel. Rocky. Zuma. Sky. Everest. Tracker. Boa escolha! Customize seu personagem. Escolha uma pista. Corrida adicionada. Customize a corrida. Normal. Prefeito Handinger tá na corrida. Comece a corrida. Patrulha Canina, vamos com tudo! Yeah!